O ministro da Educação e uma vasta equipa de mais de 50 inspectores da educação reservaram o dia para o trabalho de campo, percorrendo os estabelecimentos de ensino de todo o distrito de Lobata. Pretendem conhecer qual o nível de evolução do programa ensino e aprendizagem dos alunos deste distrito. Eu diria muito mais com a aprendizagem, que é aquilo que os alunos estão a aprender, e então nós mobilizamos uma equipa ampla, cerca de 50 quadros do Ministério, que estão espalhados um bocado por todas as escolas, no sentido de nós vermos do distrito de Lobata, para vermos de facto como é que as aulas têm decorrido, as dificuldades que os alunos têm tido, e para deixarmos alguns conselhos, algumas orientações. Este encontro com os educadores também serviu para revelar algumas preocupações. Uma das grandes preocupações, portanto, levantadas aqui, portanto, tem que ver com a problemática da avaliação. Nós temos classes de passagem, como a primeira classe, a terceira, sobretudo. O que eu tenho dito às pessoas é que nós não estamos aqui para promovermos incompetências. Os professores têm que dar o seu melhor, porque cada aluno tem um custo e cada aluno é uma oportunidade de desenvolvimento para o país. Portanto, mas se nós de facto, e aqui estou a falar dos professores que estão, portanto, no ato de prática pedagógica, se constatar que o aluno, portanto, apesar de todo o esforço, apesar da parceria com as famílias, apesar de toda a intervenção do diretor da escola, chegarmos à conclusão que este aluno não está em condições de transitar, não adquiriu competências básicas para a transição, naturalmente, através de uma nota, não é? Esta lista é elaborada, devidamente justificada, e, naturalmente, este aluno terá que, enfim, permanecer na mesma classe para adquirir essas competências. Salienta-se que, ao nível do país, a população estudantil no ensino obrigatório, ou seja, de primeira a sexta classe, rondam os 30 a 40 mil alunos.